vai, Frazão. Isso aí, Frazão. Vai, Frazão. Primeiro lugar, Frazão. No pódio, Frazão, Marcão e Paulão. Parabéns aos nossos atletas. Frazão, levanta. Tá subindo a sombra. Agora pode o feminino, categoria de 30 a 39 anos. Primeira colocada, não, a terceira colocada. Frazão em primeiro lugar, pessoal. Terceira colocada, categoria 30 a 39 anos. É a Bruna Paula Gomes de Lima. Equipe Fed Boy. Falou, Frazão. Valeu, que se campeã é a tô indo embora, Carolina, viu? Falou, campeão. Campeão da equipe A2 Zetim. Tá chegando, pessoal. Primeiro colocado. Primeiro colocado. Passa da equipe do Frazão. Chegou em primeiro lugar. Passa. Também do passe. O nosso quarto colocado, Pino Lagaba. Parabéns. E agora ele vai jogar. E aí, parceiro? Amigo do Frazão ganhou o quarto lugar. Espaço aqui, ó. E aí, Frazão, espaço ganhou aqui, ó. Frazão, chegando o Frazão, chegado o Frazão. Chegado, chegou. E aí, Frazão? Depois você fala aí, tá cansado. Mais uma prova aí. É. Finalizando com sucesso, graças a Deus, seu Pedro. Só deu passa hoje, né? Hoje é uma corrida com prevenção contra o câncer de mama. Isso. E conscientizando as mulheradas, não esquecer de ser de homens pediátricos, né? Isso. E de prevenção. É isso aí, galera. Falou, né? Vamos acessar o nosso canal aí. Canal do Pedro Alves Oficial. Canal Pedro Alves. Oficial. Oficial. É. Beleza? Valeu, é nóis. Falou. Valeu, seu Pedro. Obrigado, meu amigão. Bater pro, pode hoje. Eu também quero, não esquecendo, parabenizar a minha empresa, que ela me patrocina, apoia, incentiva nós e ao esporte também. Aí tem. Tô muito cansado, mas é isso aí. A sensação de viver cumprido. Isso. Valeu, é nóis. Tamo junto. Falou, faz... Valeu, seu Pedro. Valeu. Seu deu passa hoje. Valeu. Falou. Deu passa. Valeu. Daí. Pessoal chegaram aqui, ó. Só deu da equipe do Frazão primeiro. Primeiro e terceiro lugar do, da equipe do Frazão. A corrida geral. Mas ele vai subir em cima, parece que vai ter faixa tora. Faixa a tora. Tamo junto aí. Siga para o próximo vídeo, pessoal.
Outros têm alguma intercorrência pelo caminho, não é verdade? A gente tem grandes atletas que são PCTs hoje também, então a gente tem que incentivar mesmo. Tudo certo, cronometragem? É isso? Vamos lá para a largada oficial então, pessoal! Largada aí de 5K! Vou subir aqui para vocês não me atropelarem. Pessoal que tá aí, cuidado com a largada, porque a galera vem no gás, hein? Pessoal, libera até o portão, por favor. Tá joia? Vamos contar 10, então? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Vai lá, Frazão! Boa prova, galera! Largou! Divirtam-se, pessoal. Boa prova. A gente aguarda vocês na chegada, hein? Aguardamos vocês na chegada. É isso aí, pessoal. Outubro Rosa, corrida de prevenção ao câncer de mama. E você tá apoiando e fazendo parte dessa grande festa. Boa prova, pessoal. Muita emoção nessa largada, o pessoal da caminhada. Obrigada por participar, por levantar essa bandeira. A nossa gratidão. Parque da Moçota, LP Sport Fit, K10, top instruções. Espaço Equilíbrio. Será na chegada, pessoal, do banco. We'll be right back.